Também a professora doutora Rosa Maria Afonso Moisés, livre docente, né, da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo e atualmente é professora do curso de pós-graduação em Medicina da Universidade 9 de Julho e é médica assistente do Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina da USP. Também é bolsista do CNPq de produtividade em pesquisa nível 2. Tem experiência na área de medicina, com ênfase em nefrologia, atuando principalmente nos temas de insuficiência renal crônica, distúrbio do metabolismo mineral, na doença renal crônica, hiperparatireoidismo secundário, doença óssea adinâmica, calcificação vascular e biópsia óssea. Currículos completos. Bom dia, ou seria boa tarde, não sei. Eu queria inicialmente agradecer esse convite, para mim é um prazer, uma honra, principalmente por um aspecto pessoal, né? Eu queria primeiro até pedir desculpas para vocês, porque eu acho que o meu background é um pouco diferente. Primeiro, eu não sou pediatra, eu não trabalho com obesidade, eu sou nefrologista, trabalho com paciente com doença renal crônica e tenho um pouco de experiência também de laboratório, então eu tenho um trabalho muito com experimentação. Então, o que é que eu estou fazendo aqui? Justamente nesse sentido que eu queria pedir um pouco de paciência de vocês, porque eu acho que a gente vai falar um pouquinho do meu histórico e por que eu vim parar aqui. Eu acho que é curioso porque a ciência ela caminha por ciclos, né? E, de repente, você se vê falando exatamente a mesma coisa que aquela sua irmã mais velha falava 30 anos atrás, você achava aquilo um saco. E você falava, medicina preventiva e social, pelo amor de Deus, eu quero ir para o laboratório, eu quero ver paciente, eu não quero a mesma trajetória. Bom, falando nisso, a gente poderia se perguntar como a vida surgiu na Terra. Então, talvez, essa pergunta é um pouco provocativa, aquelas pessoas que têm uma experiência religiosa vão dizer que foi Deus, outras pessoas vão dizer que foi um outro ser, e tem os agnósticos que acham que foi evolução natural. De qualquer maneira, tendo ou não você um viés religioso, todo mundo acredita que, do ponto de vista biológico, a vida surgiu na Terra no momento que você tem a presença do DNA. O ácido desoxirribonucleico define a presença de um ser vivo na Terra. E o que é que tem nesse famoso DNA? Moléculas de fósforo. Bom, o fósforo também compõe uma coisa que é fundamental para a vida, que são as membranas que compõem os seres vivos. Então, quando a gente pensa numa bactéria, o que define um ser unicelular é o fato dele ter essa membrana que a separa do meio externo. E essa membrana ela é fosfolipídica, ou seja, no seu componente, um dos seus componentes é basicamente fósforo. Além disso, o fósforo compõe uma molécula, para as pessoas que trabalham em laboratório, chamada ATP, que nada mais é do que a fonte de energia para qualquer célula. Então, o que eu quero dizer aqui, antes da gente terminar dizendo que o fósforo é um grande vilão, é que o fósforo é fundamental. E sem fósforo, a gente não teria tido a evolução da vida, e muito menos a evolução das espécies. Falando de fósforo, em geral, nos seres vivos, a gente encontra o fósforo nessa forma, fosfato. E existe esse livro que, para quem gosta de fisiologia, e aí são nefrologistas e outros biólogos e outros profissionais da saúde, esse cara chamado Homer Smith, ele era um fisiologista, em 1953 ele escreveu esse livro que se chama De Peixe a Filósofo, que, na verdade, ele discute a evolução das espécies. Obviamente, para nós nefrologistas, interessa muito esse capítulo, que é o capítulo dos rins. É um capítulo bonito que fala do desenvolvimento, principalmente de como você mantém a homeostase, porque os rins estão lá justamente para manter a nossa homeostase. E ele fala especificamente de um momento que é um momento crucial na evolução das espécies, que é quando os seres vivos estão lá no oceano, na água, e vão migrar para a Terra. Parece simples, né? Você é um peixe e, de repente, você vira um anfíbio ou você vira uma ave. Mas não é tão simples assim, porque nesses oceanos, do lado de fora, você tinha um aporte de muitos nutrientes essenciais para a vida, entre eles cálcio e fósforo. E se você saísse desse oceano, você não tinha mais esse aporte desses nutrientes. Como é que foi a evolução natural? Como é que ela encontrou o seu caminho para isso? Levando o oceano dentro da gente. Então, quando a gente fala no esqueleto,
do ponto de vista filosófico, o esqueleto nada mais é do que o mar dentro da gente. O esqueleto é um grande reservatório de cálcio, de fósforo, de magnésio e, pasme, de energia. Então, hoje, e nos últimos 10 anos, tem muito do conceito que vem mostrando o esqueleto como um grande regulador de várias coisas, inclusive do nosso metabolismo energético. E lá no esqueleto a gente tem fósforo. Bom, como é que acontece o que a gente chama em medicina, em fisiologia, de balanço de fósforo? Entra, a gente absorve e a gente excreta. Então, basicamente, a gente é muito, muito eficaz em absorver fósforo, porque fósforo era algo caro e rico na natureza. Então, era difícil de você encontrar. Então, o nosso organismo absorve aí por volta de 60% do fósforo que a gente ingere. Então, um adulto vai comer aí 1 grama de fósforo por dia, 60% é absorvido, vai passar pelo sangue e aí vai ser excretado na urina. A gente não pode esquecer do nosso oceano, que é o esqueleto, que todo dia está pondo e devolvendo fósforo. Esse seria o nosso balanço. Então, como eu disse para vocês, a absorção intestinal de fósforo ela é muito eficaz. Mais ou menos 60% entra pelo nosso intestino. Vou ver para depois, a gente vai ver que esses números são bem questionáveis. E, na hora de excretar, esse fósforo é excretado pelos rins. Ou seja, de cada 100, 60%, mais ou menos 80% é reabsorvido e 15% é excretado. Então, a gente reabsorve muito fósforo nos rins, porque o tempo todo você está filtrando o sangue. Mas, em geral, o nosso balanço é zero, ou seja, entrou pelo intestino, saiu pelo rim. Perfeito. Então, quando a gente fala da regulação do fósforo, a gente tem alguns hormônios. E na medicina já tem muitos anos que a gente conhece vitamina D, paratormônio, que é o hormônio da paratireoide. Mas, nos últimos 15 anos, surgiu um novo hormônio chamado fator de crescimento de fibroblastos 23, que eu vou chamar carinhosamente de FGF23. Olha como é complexo. Esse hormônio é sintetizado por uma célula que está marcadinha aqui em vermelho, que se chama osteócito. Essa célula está enfiada dentro do osso, lá mineralizado, lá dentro, num lugar que você imaginava ser inacessível. E toda vez que eu tenho um estímulo, essa célula vai produzir mais FGF23, e eu quero que vocês guardem isso. O FGF aumenta a excreção urinária de fósforo. Então, ele está lá para aumentar a nossa excreção pelo rim de fósforo. Perfeito. Mas olha que interessante. Quando você tem doenças ou modelos genéticos, e infelizmente esse é um caso de um paciente nosso, esse moço tem uma mutação, uma doença genética, ele não produz FGF23. Olha o que acontece. O fósforo no sangue é bem alto, esse valor é bem alto, e ele começa a desenvolver calcificações. Então, ele tinha calcificação no ombro, nos joelhos, na região da nádega, porque você tem um acúmulo de fósforo e isso acaba não sendo... O organismo não tem como lidar com isso, porque não tem esse hormônio FGF23. Então, o que é que faz a gente produzir FGF23? Diversas coisas, mas eu quero que vocês guardem uma delas. Fósforo da dieta. Olha que coisa maravilhosa. Eu vou hoje comer e vou lá comer um churrasco cheio de fósforo. E quando eu chegar em casa, algumas horas depois, o meu organismo, o osteócito, está lá enclausurado no esqueleto. Alguém que está lá no intestino vai contar no esqueleto que tem muito fósforo chegando no intestino. E a gente nem sabe o nome dessa coisa até hoje. Detalhe. Então, toda vez que eu tenho uma sobrecarga oral de fósforo, eu sei que daqui a algum tempo, meu esqueleto vai produzir mais FGF23 para que eu aumente a excreção urinária de fósforo. É lindo, não é? É lindo porque a gente está conhecendo a fisiologia. Beleza. Para ele... Opa, esse negócio é muito doido. Para ele... Ele tem que atuar num receptor, que está lá no rim. Só que mais um detalhe, um capricho da natureza. Esse receptor, que aqui está em amarelinho, ele é muito pouco sensível à ação desse hormônio. Estava complicado, eu vou complicar mais um pouquinho, mas é mais bonito ainda. Ele é muito sensível, pouco sensível à ação desse hormônio. E ele só vai atuar se ele tiver junto com ele uma proteína chamada cloto. Quem é cloto? Para um pouco a novela para contar outra história mais bonita ainda. Esse cara se chama Makoto Kuroo, ele é um japonês.
Ele é cardiologista de formação e ele trabalhava com camundongos hipertensos. Ele fazia experimentos genéticos com camundongos hipertensos. Um belo dia, durante seu experimento, alguma coisa deu errado. O que, que aconteceu? Ele criou alguns animais, vocês estão vendo esses animais pequenininhos. Ele estava querendo criar hipertensão e, na verdade, ele criou um modelo de animal que era um modelo de senilidade precoce, ou seja, esses animais praticamente nasciam velhos, viviam pouco, morriam rapidamente. Qualquer, ou a maior parte dos pesquisadores teria feito o seguinte, limpava a bancada, jogava tudo no lixo, falava, vixe, deu tudo errado, e essa é uma lição que eu sempre conto para os meus alunos, e falava, vamos começar tudo de novo. Curou, parou e pensou, não, eu tenho ouro em minhas mãos. E aí ele foi tentar entender o que é que tinha dado errado no experimento dele. E fez uma outra rodada de experimentos. Então, essas são as alterações que a gente encontra nesse camundongo. Nessa rodada, ao invés de suprimir esse gene, ele brincou de uma outra maneira, ele superexpressou esse gene. Então, ele fez com que esse gene produzisse ainda mais proteína. E o que ele observou, de novo, se a gente for olhar na curva de sobrevida, essa em azul e cor de rosa, esses animais viviam agora mais do que os camundongos ditos controle, o que a gente chama selvagens. Ou seja, um animal que tem muito cloto vive até mais do que seria esperado para um camundongo geral. E aí, eu acho que isso que me traz até por que eu sou tão fã do Kuroo, ele criou esse conceito que esse gene, chamado cloto, é um supressor do envelhecimento. E agora vale a pergunta, por que esse nome, cloto? Alguém sabe quem é cloto? Cloto é uma deusa ou moira grega. Eita! Tem três deusas na mitologia grega. Cloto, Láxeses e Átropos. Cloto tece o fio da vida, Láxeses enrola e Átropos corta. Então, ele, num momento de poesia, e lirismo e conhecimento de mitologia grega, deu ao seu gene o nome da deusa que é responsável pelo ciclo da vida. Então, o gene cloto é associado ao ciclo da vida. Esse gene tem diversas funções. E ele controla resistência periférica à insulina. Então, eu fiquei ouvindo vocês contarem essa história. Metabolismo lipídico, metabolismo de glicose. Bom, ele está associado à produção de uma proteína. Um gene codifica uma proteína. E agora vem a parte legal para nós nefrologistas, é que essa proteína basicamente está nos rins. Então, o rim realmente é o centro da vida, como diriam os chineses. Tá. Então, quando eu tenho, por exemplo, lá no rim, o receptor do FGF e a proteína cloto, agora sim a história se completa. Eu comi muito fósforo. Meu osso sente que eu comi muito fósforo. Produz mais FGF23. E ele vai lá no rim e aumenta a excreção de fósforo. Então, eu tenho que ter esse eixo perfeito. Um sensor no intestino, um esqueleto que funcione e um rim cheio de cloto. Perfeito. Ele tem outras ações, mas isso não vem ao caso. Isso foi confirmado em experimentos onde eles tiraram esse gene do cloto só dos rins e deixaram no resto do organismo e esse animal continuava com esse mesmo perfil. Ele morria precocemente. Bom, então, o que acontece com o paciente com quem eu trabalho, que é um paciente portador de doença renal crônica? Quando você tem um indivíduo saudável, de novo, a gente come um pouco de fósforo, mas nosso rim está cheio de cloto, eu espero que esteja, você tem um aumento do FGF23, como o rim está cheio de cloto, eu excreto muito fósforo. Se eu tenho um indivíduo que tem um pouquinho de doença renal, eu tenho um pouquinho menos de cloto, mas eu aumento um pouco a produção do FGF23 e eu consigo compensar e excreto esse fósforo. Mas num doente com doença renal avançada, o rim está muito lesado, eu praticamente não tenho cloto nesse rim, por mais que eu aumente a produção de FGF23, eu não consigo excretar fósforo. Então, em geral, o paciente com doença renal crônica tem fósforo muito alto no sangue, muito alto. E o que acontece? Qual é a história do paciente com doença renal? Então, esse é um artigo histórico para nós, nefrologistas, ele é de 74, muitos aqui nem tinham nascido, mas nessa época fazia aproximadamente 10, 15 anos que tinha começado a diálise nos Estados Unidos, diálise para quem tinha doença renal crônica. E nessa época, o que se acreditava? Bom, agora que a gente substituiu o rim, temos uma máquina que substitui os rins, os nossos pacientes têm que viver
uma vida normal. Eles têm que ter a mesma expectativa de uma pessoa que não tem doença renal. E, para surpresa desses pesquisadores, o que é que eles viram? Que essas pessoas morriam precocemente de doença cardiovascular. Infelizmente, essa história continua se repetindo. E o paciente com doença renal, ele é um modelo, desculpa a expressão ruim, mas é isso mesmo, ele é um modelo experimental de envelhecimento precoce. Então, toda vez que eu vejo um indivíduo de 30 anos que tem doença renal, ele tem mais de 100 vezes chance de morrer do que um mesmo indivíduo de 30 anos que não tem a doença renal. Ou ele tem a mesma expectativa de vida de alguém de mais de 85 anos que não tem a doença renal. Então, quando eu dou esse diagnóstico de doença renal avançada, eu praticamente carimbo na testa do meu paciente que ele tem uma expectativa de vida mais baixa. Então, todo o nosso trabalho é em função de encontrar soluções para entender melhor por que que esse paciente é um modelo de doença cardiovascular tão grave. Esses pacientes têm diversos fatores de risco. Então, se você olhar um renal crônico, muitos deles são hipertensos, obesos, diabéticos, sedentários, tudo isso que a gente já falou. Mas eles também têm fatores de risco que são próprios da doença renal crônica. E esses fatores devem ser a chave para a gente entender esse tal desse envelhecimento precoce. Perfeito. Há mais ou menos 15, pouco mais, anos atrás, então tudo a gente conta de 15 anos para trás, um pesquisador americano observou que, nesses pacientes com doença renal, que normalmente tem o fósforo no sangue mais alto, quanto mais alto o fósforo, maior o risco de morte. Então, isso daqui nada mais é do que uma curva de sobrevida de acordo com o fósforo no sangue. Quanto mais alto o fósforo, maior o risco de morte. Acontece que, quando a gente olha um paciente com doença renal, não é só o fósforo que está alto. Você tem diversas alterações. Entre elas, a diminuição do cloto e o aumento do FGF23. Mas muito estudo, e até um pouco desse estudo nosso grupo participou, se centrou no papel do fósforo e esse envelhecimento precoce. Perfeito. Então, se a gente for olhar, o que realmente conta? É o fósforo alto? É a falta do cloto, porque eu acabei de contar para vocês que o doente renal crônico tem pouco cloto, ou é o excesso do FGF23? Quando a gente vai olhar só o fósforo, olha que curioso, pacientes que têm fósforo alto têm um maior risco de calcificação vascular. E modelos in vitro, então isso aqui é célula in vitro, mostram que, quando eu boto muito fósforo ali no meio de cultura, essa célula calcifica. Tem um negócio que a gente chama de disfunção endotelial. Disfunção endotelial é um marcador precoce de aterosclerose. Então, na verdade, eu não tenho nem a lesão ainda de ateroma, eu nem tenho a placa de gordura na artéria, mas aquela célula já responde de uma maneira inadequada a um estímulo. Quando eu pego essas células e coloco em cultura, com o fósforo, à medida que o fósforo na cultura vai aumentando, aumenta a disfunção endotelial. Agora, isso é assustador. Pessoas normais e saudáveis, voluntários, foram um dia no laboratório desse pesquisador. Um dia eles comeram uma dieta com uma quantidade adequada de fósforo, 800 miligramas. 2 horas depois, eles fizeram esse teste de disfunção endotelial, que é vasodilatação mediada por fluxo. E eles tinham normal. Eles eram voluntários normais. 1 semana depois, essas pessoas voltaram ao mesmo laboratório e comeram uma dieta com 2 gramas de fósforo. E 2 horas depois de terem ingerido uma dieta rica em fósforo, eles tinham um perfil totalmente diferente. A gente vê aqui em branco, em comparação com o escuro, são eles com eles mesmos. Ou seja, só o fato de ter comido muito fósforo induziu disfunção endotelial na própria pessoa. Eu não estou falando mais de um animal e nem de uma célula, eu estou falando de uma pessoa. Quando a gente volta para o meio de cultura, não sei se vocês conseguem enxergar, hoje tem uma coisa muito na moda em cardiologia, que são micropartículas. Vocês conseguem ver umas bolinhas aqui? Dá para ver? Então, quando você põe essas células em cultura e você induz essa disfunção endotelial, essas células, elas liberam micropartículas. Essas micropartículas, elas são trombogênicas, elas favorecem trombose. Então, rapidamente, essa pessoa tem o maior risco de ter uma trombose, ou seja, um infarto, um acidente vascular cerebral e por aí vai. E eles fizeram isso com fósforo. E olha o que acontece quando você põe pouco fósforo ou quando você põe muito fósforo
em meio de cultura. Eu brinco com meus alunos dizendo o seguinte, é como mais ou menos se você estivesse tomando uma garrafa de Coca-Cola e as bolhas da Coca-Cola saíssem literalmente daquele líquido que você está ingerindo e fossem parar no endotélio do pobre do paciente. Então, é uma transmissão quase que imediata. Então, imaginem o que deve acontecer quando você faz uma dieta rica em fósforo. Outra complicação, e isso a gente viu em ratos, quando você dá ao rato uma dieta rica em fósforo, aumenta o coração, ele faz hipertrofia miocárdica, que também é um marcador de risco cardiovascular precoce. Então, quem tem coração mais forte, mais pesado, né, tem maior risco de doença cardíaca, de morte súbita. E quando você vê esse gráfico, ele também é assustador. Ele é da população americana, indivíduos saudáveis. Aqui a gente tem a ingestão de fósforo nas colunas e aqui a massa do ventrículo. Ou seja, tem nego que come 3 gramas de fósforo por dia. Vocês falaram, vocês lembram que eu falei 1 grama? Então, tem gente que chega a comer 3 gramas por dia. Quanto mais eu como de fósforo, maior a minha massa cardíaca. Ponto. É um estudo de associação? Sim. Mas é mais um achado que corrobora a nossa hipótese dos efeitos deletérios do fósforo. Então, quando a gente pensa nesse paciente com doença renal crônica, onde eu teria diversas causas para ele ter essa doença cardiovascular, essa combinação das três coisas deve agir. Menos cloto, mais FGF e mais fósforo. Mas, certamente, esse cara aqui é um que eu poderia atuar mais precocemente, porque eu estou falando do que é o que o paciente ingere. Isso aqui é compensação hormonal, mas isso aqui é o que o meu paciente está comendo. Perfeito. Então, só para mostrar, né, desses três, o que é que realmente te mata? É a falta do cloto? É o FGF? É o fósforo? Tem um experimento que eu acho que é brilhante. Esse pesquisador fez o seguinte. Esse é um animal normal. E esse é um animal que não tem o gene, portanto, não tem a proteína cloto. Fósforo lá nas alturas. Mas lembre-se, ele não tem cloto. Esse é o rim desse animal. Vocês estão vendo esses pontos pretos? Tudo isso são pontos de calcificação no rim. Então, ele tem o organismo todo calcificado. O que é que esse pesquisador fez? Ele criou um modelo genético duplamente modificado. O que é isso? Além desse animal não ter cloto, ele tinha um defeitinho no rim que ele excretava, ele era um perdedor de fósforo. Então, independente da proteína, ele perdia muito fósforo pelo rim. Então, o que acontecia com esse animal? O fósforo no sangue dele era baixo ou normal. Todo o resto era igual ao outro animal. E no momento que ele faz isso, a calcificação vai embora. Apenas pelo controle do fósforo. E, finalmente, ele pega esse animal, que é um duplo nocaute, e faz uma maldade com ele. Dá uma dieta muito rica em fósforo. Então, apesar dele ter esse defeito no rim, aí ele já não consegue excretar tudo que está entrando. O fósforo no sangue volta a subir e esse bichinho volta a apresentar calcificação nos rins. E isso se traduz pelo quê? Pela curva de sobrevida. Um camundongo vive por volta aí de umas 20, 30 semanas. Então, o camundongo normal está aqui com a sua vida normal. Esse é o camundongo, que é o camundongo cloto, que vive pouquinho mesmo. Esse aqui em cinza preenchido é o camundongo, que é o duplo nocaute, que comeu uma dieta normal em fósforo, e aquele é o camundongo que comeu uma dieta rica em fósforo. Ou seja, comer fósforo está associado a maior risco de morte. Então, o que te mata, aparentemente, de um primeiro momento, é fósforo. E o que, que a gente tem na população geral? A gente tem provas disso? Quer dizer que fósforo está associado à doença cardiovascular? Sinto dizer que sim. São estudos de associação, mas são no mínimo para a gente parar e pensar o que é que está acontecendo com a gente. Isso aqui é um estudo americano, Framingham, que mostra que na população geral, eu não estou mais falando de renal crônico, quem tem um fósforo acima de 3,6 miligramas por decilitro, e esse é um fósforo normal, está com maior risco de doença cardiovascular e morte por causa cardiovascular. E aí teve uma aluna minha, que há uns anos atrás, foi lá no INCOR e resolveu fazer um estudo com pacientes que também tinham função renal normal, mas suspeita de doença do coração, doença coronariana. E a gente observou que quanto maior o fósforo no sangue,
maior a calcificação que eles tinham nas artérias coronárias. E, de novo, esse fósforo que eu digo que é alto na população geral, é um alto, mas ainda dentro daquilo que a gente considera a faixa de referência. Então, tem gente até questionando se o que a gente diz que é normal é, de fato, normal, ou se a gente está falando de uma outra situação, onde, talvez, há muitos anos atrás, a gente tenha chamado de normal aquilo que talvez não seja. Isso é complexo. Outra coisa que a gente sabe de fósforo é que, quando eu pego um ratinho e dou para ele uma dieta rica em fósforo, vocês veem aqui em roxo, isso é osso. Isso é um rato normal. Se eu dou uma dieta rica em fósforo, vocês conseguem achar roxo aqui? Não, porque eles têm uma osteoporose brutal. Mas isso é rato, vocês vão me falar, isso é experimento. Um outro estudo derivado de Framingham. Perguntaram para mulheres quantas porções de colas, então é Pepsi, Coca, para não achar que eu estou só em cima da Coca-Cola. Quantas porções eles tomavam por semana? Então tinha desde quem não tomava nenhuma, de 0 a 1, até quem tomava mais de 7 porções. Porção é uma latinha de Coca-Cola. A partir de 3 ou mais porções semanais, nas mulheres, eles já viam uma diminuição da densidade mineral óssea. Mais uma vez, a gente precisa ter muito cuidado, porque esse é um estudo de associação e nem sempre determina causa e efeito. Mas mostra que consumidores vorazes de colas têm um maior risco de ter osteoporose. E talvez, voltando ao nosso camundongo cloto, isso seja muito interessante, voltando até ao assunto da professora Sophie. Esses são camundongos normais, nossos famosos camundongos selvagens. E aqui a gente tem em preto a expressão do gene cloto no rim. Quando eu dou uma dieta com uma quantidade razoável de fósforo, o gene está aqui, lindo. Quando eu aumento o conteúdo de fósforo nessa dieta, a expressão do gene cloto começa a diminuir. Eu sinto dizer isso para vocês, mas se homens são iguais a camundongos, ou pelo menos se parecem com camundongos, isso significa que cada vez que a gente come uma dieta rica em fósforo, a gente está diminuindo a expressão renal de cloto. A gente está diminuindo aquilo que nos livraria do excesso de fósforo. Portanto, a gente perde a nossa capacidade de interagir com essa situação. Vamos voltar ao nosso paciente, que era um paciente que tinha aquela mutação, inclusive está vivo até hoje. Ele tem função renal normal, o rim dele funciona normalmente, ele só não consegue excretar fósforo. O desespero era tanto para salvar a vida desse moço, porque estava morrendo, tamanha calcificação, que a gente botou esse moço em diálise, para tirar fósforo, não para filtrar o sangue das outras coisas, só para tirar fósforo. E olha o que acontece com ele depois de um ano em diálise. Aqui era a calcificação. Olha no que ela se transformou um ano depois. Outro sítio de calcificação, eu não sei se eu apertei... Apareceu. Outro sítio de calcificação que a gente tinha aqui na região da clavícula diminui drasticamente depois de um ano de diálise. Mostrando realmente, ele é o mesmo. Não mudou nada na vida dele. Todas as compensações hormonais são as mesmas, com exceção da diminuição do fósforo sérico através da diálise. E aí vem a pergunta, o que é que você está fazendo aqui? Bom, eu estou fazendo, além de contar essa história que eu acho linda, né, porque eu acho que biologia é uma das coisas mais lindas que existem, é para contar para vocês que existem diversas formas de fósforo. A gente tem o fósforo orgânico, e esse fósforo orgânico ele está nos alimentos. E aí, desses alimentos, a gente tem os alimentos de origem animal, leite, queijo, derivados do leite, que são muito, muito biodisponíveis, se a gente consegue captar bem esse fósforo. E o fósforo de origem vegetal, aquele que está no feijão, na lentilha, no grão de bico, que, embora esses alimentos sejam ricos em fósforo, a gente não tem como captar muito bem esse fósforo, porque ele não é tão biodisponível. Ah, então você está me dizendo que eu tenho que diminuir carnes e leite? Não. Eu estou aqui para contar uma coisa pior para vocês. Toda vez que vocês comem alguma coisa que vem na caixinha, na latinha, no pacotinho, no vidro, essa coisa tem conservante, acidulante, espessante, chame do que quiser. E, para isso, eles têm ácido fosfórico.
E esse ácido fosfórico, ele é altamente biodisponível. Esqueçam a carne, esqueçam o leite. Se eu falei que aquele era 60%, esse aqui é próximo de 100%. É quase como injetar fósforo na veia da pessoa que está consumindo. Então, quando ele vai no supermercado e compra um hambúrguer pronto, ele vai consumir o fósforo da carne mais o fósforo do conservante. Quando ele vai no açougue, compra carne e faz o seu hambúrguer, ele vai estar apenas consumindo o fósforo do seu alimento, o que é totalmente diferente. Então, nesses últimos 20 anos, eu, como nefrologista, que aprendi que a primeira coisa que eu tinha que tirar do meu paciente era feijão, e isso era um motivo de frustração para todo mundo, né? Porque imagina você chegar para um brasileiro e falar, você não pode comer feijão. Agora, a gente parte orientando esses pacientes sobre a restrição dos alimentos industrializados. Onde, se a gente for olhar com calma, tem esse artigo e tem outras referências, a gente vai ver onde a gente encontra, então, esses conservantes à base de fósforo. Ah, então é simples. Eu vou lá naquela etiqueta que tem no alimento e procuro para saber quanto tem de conservante, né? Não. Não é bem assim. Essa é uma etiqueta de uma batatinha frita americana e mesmo nessa batatinha frita a gente não tem qualquer menção ao fósforo da própria batata e muito menos ao fósforo do conservante. Se a gente olhar, a gente tem aqui algumas coisas, pelo menos três componentes que são a base de fósforo inorgânico. Estima-se que quando eu ponho essa coisa numa caixinha, num latinha, ou seja, eu pego uma batata que a minha mãe fritava, né, Maria? Ótima. E aí vou lá para a batatinha frita que eu compro no supermercado, eu aumento o conteúdo de fósforo em mais de 30%. Ah, aumenta 30%? Não, porque esse fósforo é muito mais biodisponível. Então, é muito mais do que 30%. E isso, a gente não tem dados brasileiros, é o consumo médio de fósforo de um americano, em achurado assim, a gente tem as mulheres, em pintadinho a gente tem os homens, e a gente vai ver que todo mundo, até as crianças, estão acima daquilo preconizado, que é 1 grama por dia. E isso é o fósforo dos alimentos, fora o fósforo dos conservantes. Tá? Então, todos os estudos populacionais que avaliam o conteúdo de fósforo dos alimentos têm hoje que contemplar essa questão do alimento industrializado. Então, eu estou aqui para contar para vocês o que é o meu modelo experimental horroroso, triste, doído, do paciente com doença renal crônica e do que a gente viveu nos últimos 20 anos e da transformação que a gente tem nesse aspecto. Hoje, a orientação dietética deles é totalmente diferente no sentido de buscar uma dieta um pouco mais natural, ou seja, fugir dos alimentos industrializados. Obviamente, eu estou falando de uma situação extrema, mas muito do que a gente tem aqui pode ser aplicado no contexto da população geral. Então, é muito curioso, porque você terminou com o artigo do PLOS ONE, e eu também tenho um artigo do PLOS ONE, dizendo, do mesmo Carlos Monteiro, que, por enquanto, a gente está resistindo aos fast foods. Então, o padrão alimentar do brasileiro ainda não é igual de um americano, ou quando você vê todo mundo maciçamente indo à indústria do fast food, seja na lanchonete ou seja naquilo que você traz para casa. Mas eu penso muito no contato que a gente tem com pacientes e tudo mais, o que é que a gente está incutindo, né? Porque eu lembro que quando o McDonald's surgiu no Brasil, o McDonald's era um negócio de classe média. É diferente dos Estados Unidos, onde McDonald's é coisa de pobre. Aqui, ir ao McDonald's é um sinal de ascensão social. Então, eu fico até preocupada, porque à medida que a gente enriquece, ao invés da gente aprimorar aquilo que a gente tem de mais nobre, né? Que é a nossa cultura alimentar e tudo que a gente tem na mão, a gente está se americanizando. Eu gostaria de americanizar em outros aspectos, mas não nesse, certamente. Então, é uma questão para a gente pensar o quanto a gente ainda vai resistir a essa invasão, a esse bombardeamento. E eu concordo mais uma vez, a indústria aqui vai fazer o que a gente mandar que ela faça, o que a gente pedir que ela faça. Nós somos a sociedade e a gente tem que mudar todo esse destino. Queria agradecer muitíssimo pela paciência de vocês. Aplausos.